Hoje começamos por todos os meninos e meninas que iam ao nosso campo de férias Frei, pela sua saúde, pela saúde das suas famílias, mas sobretudo pela sua felicidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.